Apanhados da Rádio na RFM. Para ouvir agora. E agora vamos ter mais um apanhado. Vamos ligar ao John e dizer-lhe que tem uma telemensagem. Alô? Estou, boa noite. Boa noite. É o John que fala? Eu. Muito boa noite. Fala Pedro Simões, da John Telemensagem. Como está? Tudo bem? Aqui? Da George Telemensagem. Da George Telemensagem? Exatamente. Mas o que é isso, George Telemensagem? É um serviço de telemensagem e o John tem uma telemensagem. O quê? Eu tenho uma telemensagem? Tem, que a Marta Domingues deixou para si. Que a Marta Domingues deixou para mim? Exatamente. Tem uma telemensagem? Tem possibilidade de ouvir agora? Diga lá. Muito bem, eu vou pedir que carregue 22 no seu telemóvel, ouve a telemensagem e no final eu volto a conversar consigo, está bem? Olha, vou fazer uma pergunta um bocado estúpida. Diga-lhe. Por acaso não é para minhas apanhadas ou foi uma coisa assim que está a gozar comigo, não? Não, não, não. É da George Telemensagem e a Marta Domingues deixou-lhe uma telemensagem. Olha, você disse-me George Telemensagem, só me faz lembrar do George de Seinfeld. Lembras-te do Seinfeld? Como? Lembras-te do Seinfeld, da série? Não, não me lembro, peço desculpa. Ok, muito bem. Então vamos cá, 22. 22. Olha, isso não é uma cantada. Apenas quero que saiba o que de mais belo me aconteceu esta noite. Não me entendas mal. É que sonhei com você. Foi bom, foi muito bom. Quando você surgiu, tão lindo, maravilhoso, foi algo inexplicável. Seus olhos radiantes me olhavam intensamente. Você me dizia coisas bonitas. Foi demais. Sempre quis um sonho assim, mas nunca pensei que fosse como foi. No meu sonho, você estava naturalmente belo. Quis muito torná-lo real e não mais acordar. Olha, desculpe se coloquei você no meu sonho, mas espero poder reviver tudo outra vez. Acordado, eu sempre sonhei com você, mas tenho que admitir, foi excitante e maravilhoso do jeito que foi. Espero que este sonho se torne real. E você, o que me diz? Um beijão. Senhor John? Sim. Ouviu a telemensagem? Epá, eu ouvi. É ridículo. Não sei o que é isto. Faz a piada. Aliás, todo o cinema está a ser absolutamente surreal. Não, e, portanto, foi deixada pela Marta Domingues, do Seixal. Esta telemensagem eu não consigo ouvir, como deve compreender. É uma telemensagem, é dirigida e é pessoal. Eu aguardo apenas pelo final da mesma. É-me dada a indicação de que a ouviu. Pergunto apenas se ouviu em boas condições ou não, mais nada. Pois, eu não sei o que é que você faz na vida, se você tem piada, se não tem piada. Mas isto é absolutamente surreal. Portanto, a mensagem é absolutamente ridícula. Aliás, como aliás, pelo cinema. A única coisa que mais ridícula nisto tudo é o nome do seu serviço de mensagem, que faz lembrar realmente o George de Seinfeld, e se você não conhece o Seinfeld, ainda mais ridículo é. Deixe-me dizer que foi cobrado 29€ ao seu telemóvel da telemensagem, está bem? Ah, muito bem. À vontade. Já foi cobrado, a partir da altura em que carregou 22, autorizou e foi debitado 29€ ao saldo do seu telemóvel. Disse 22 primeiro, depois disse 29 a seguir. 22, disse-lhe sempre 22. Então diga-me uma coisa. Diga. O que é isto, afinal? Isto é uma telemensagem, é um serviço George Telemensagem. Foi enviado pela Marta Domingues para o Sr. John com este número de telemóvel. Eu estou a rir só para os 29€. Se quer que lhe diga, estou a ficar para os 29€. Eu estou a dizer é que isto é tão ridículo que você me está a dizer há 5 minutos atrás, já está há 4 minutos e 40 segundos a falar comigo. Sim. Pelo telefone. Por acaso vinha-me acompanhar na viagem, não é mal. E nada, tudo bem, acho isto absolutamente. Isto, olha, isto. A ser verdade o que você me diz,
houve uma senhora chamada Marta Domingos, Seixal. Seixal foi uma coisa louca, aos tempos do Benfica. E que eu saiba, a Marta Domingos não trabalha no centro de estágios do Benfica. Mas eu nunca falei no centro de estágios do Benfica. Falou de Seixal, graças. Quer dizer, qualquer coisa que de jeito cá no Seixal é o centro de estágios do Benfica. Uhum. E agora estamos a falar com a Marta Domingos, ou Domingos, não percebi. Domingos, Domingos. Marta Domingos, portanto, com um sotaque brasileiro, como, ou seja, uma mensagem que não é para mim, obviamente, que não conheço a Marta, não conheço a Marta Domingos, não conheço nada, não tenho mensagem, as pessoas a sonhar comigo, isto é ridículo. Portanto, depois no fim diz-me que eu cobrei 29 euros. Mais IVA. Mais IVA. Mais IVA. Está bem. Está bem, pronto, ok, muito bem. O que é que você quer dizer agora? Mas pergunta-lhe, mas a mensagem era dirigida assim ou não, Sr. John? Claro que não. Já está perfeitamente dirigida a mim, que é uma palhaçada. Aguarde só um segundo, por favor. Sua ligação é muito importante para nós. Em breve, um de nossos operadores irá atendê-lo. Aproveite a promoção Mais de Duas da George Telemessagem. Na escolha de duas ou mais telemessagens, você obtém um desconto de 50%. Estou. Sim. Sim, era dirigida assim e eu fui confirmar o número de telemóvel. Olha, é assim, eu vou ter muito certo consigo. Eu sou um com bastante humor. Você parece que não, porque não conheço o Tangle, e então parece que está-lhe. Eu estou a ouvi-lo com alguma dificuldade. Está a ouvir-me com alguma dificuldade? Agora já estou a ouvir bem, sim. Pronto, estou parado no carro. Eu vou desligar o telefonema, obviamente. Foi um prazer falar consigo. Acho que é absolutamente ridículo aquelas... Perguntei se era para os apanhados, você disse-me que não era. Não se sabe apanhados, como é que isto se chama. Depois me pergunto que isto me cobrou 29 euros. Eu devia gritar consigo, provavelmente no guião devia estar que eu devia gritar consigo, ou devia dizer qualquer coisa de espatafúrdia. Eu consigo ter a calma suficiente para rir-me. E pronto, não sei o que é que vem neste telefonema, mas depois se me quiser dizer mais tarde, outro dia, fique à sua... Eu posso lhe dizer já tudo o que o senhor quiser, esteja perfeitamente à vontade. Pronto, não quer que me diga nada, só dizer que isto é ridículo tudo. Então, mas porquê? Olha, vou-lhe dizer uma coisa. Porquê é que me está a pedir? Vou-lhe dizer uma coisa, como dizia o outro. Você tem um trabalhinho de merda. Mas porquê? Conhece a expressão, você tem um trabalhinho de merda? Não conheço. Pronto, então, mas é o que eu aceitei. Mas ganho bem? Ah, não tenho dúvidas nenhumas, aliás, também digo uma coisa, se eu chegar aqui um bocado aqui ao senhor aqui do lado e roubar 30 euros, também ganho bem. Pois é, porque é da telemensagem que o senhor ouve, eu ganho 15 euros. É natural. Mas atenção, se eu quiser que eu repita a telemensagem, não paga 29 euros, só paga agora 7,5 euros, está bem? Não, hoje eu gostava que vocês acabassem a brincadeira e que me explicasse o que é que se passa aqui. Se você não quer acabar com a brincadeira e explicar o que é que se passa aqui, eu também não lhe vou estar a chatear mais. Não, ouça, isto não é nenhuma brincadeira, mas você quase que acertou no início. O que é que se passa com isto? Claro que acertei no início. Isto é uma brincadeira, não é? Isto é surreal. Não, isto é real. Nós estamos a falar um com o outro. Mas o que é isto, afinal? Explique-me lá. Eu estou-me à vontade de rir, porque, entretanto, estou no carro e enquanto não subo para cima... Mas pode rir, John. Afinal, rir faz bem à saúde. Pois faz. Você agora, quando ele disse que tem um trabalhinho de merda, já parece que ficou com um bocadinho mais humor. Fiquei mais satisfeito. Correu melhor o apanhado. Exatamente. Mas apanhado para onde? Diga lá. Oh, John, está bem disposto? Estou bem disposto. Ah, alguém me encomendou um apanhado. Exatamente. Muito bem. Então vai ter que fazer um pi. Eu por acaso achei que era logo um apanhado, porque isto é tão ridículo, mas é verdade. Então pensei outra coisa. Eu agora pensei assim, este senhor, e depois aqui a parte... Depois já fiquei surpreendido, não conheci o Seinfeld. Apanhados da Rádio, na RFM.